الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Respeitados irmãos, o nosso tema para hoje é uma reflexão em torno da história de Nabi Adam alayhi salam com Iblis, registrada no Qur'an al-Karim em várias partes deste grande livro. Mas nesta história há vários ângulos que poderíamos mexer, mas a nossa abordagem vai se cingir na questão do pecado. Portanto, a nossa reflexão será uma reflexão em torno do pecado, mas vamos usar como base a história de Nabi Adam alayhi salam e Iblis. No Surat al-Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala conta-nos esta história e fala acerca de Iblis e diz: وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ. Recordai-vos de quando ordenamos os anjos para que se prostrassem diante de Adam, e todos eles prostraram-se, excepto Iblis, Shaitan. Abba, negou, recusou-se a fazer sijda para Adam. Wastakbara, e se ensoberbeceu. Al-kibr, a vaidade, o orgulho. E o versículo está a sugerir isso, que por vaidade, por orgulho, por soberba, ele recusou-se a fazer sijda. Como resultado, Aba wastakbara wa kana min al-kafirin, ele contou-se entre os kafirs. A palavra kafir, estimados irmãos, no Qur'an al-Karim aparece com dois sentidos. Existe o sentido literal, o sentido original da palavra, que significa ocultar algo. Daí que um agricultor chama-se kafir, no sentido de que ele oculta a semente no solo. Isso está no Surat Al-Fath. E a palavra kafir também significa incrédulo, descrente. Porque no fundo, ele oculta a semente do iman que nasce com cada um de nós. Por circunstâncias exteriores, ele então oculta essa semente do iman. Nesse sentido, chama-se kafir. E também a palavra kafir no Qur'an al-Karim, às vezes, é usada para significar ingratidão. Então, no contexto deste versículo do Surat al-Baqarah, Shaitan não era kafir no sentido de que ele não acreditava em Allah, porque o próprio Qur'an, em muitas passagens, deixa esta questão bastante clara. O Shaitan sempre acreditou em Allah. Tanto que ele, para desviar a humanidade, o que é que ele disse? Disse para Allah: قَالَ فَبِعِزَّتِكَ لَأُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ. فَبِعِزَّتِكَ, pelo seu poder, eu vou desviá-los a todos. Shaitan promete desviar com base no poder que Allah vai lhe conferir, pelo poder de Allah. فَبِعِزَّتِكَ لَأُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ. Isto é uma prova de que ele acreditava em Allah. Mas, quando você obedece à ordem de Allah, isto traz benefícios. E quando desobedeces à ordem de Allah, traz prejuízos. Então, Shaitan, por se ter recusado fazer sijda a Adam em cumprimento de uma ordem divina, ele privou-se dos benefícios dessa obediência. Então, nesse caso, foi um ingrato. وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ. Nesta parte do versículo, estimados irmãos, fica claro que o Shaitan cometeu um pecado ao se recusar
em cumprir uma ordem de Allah. Então ele cometeu um pecado. Então vamos num outro surat que nos fala da história de Adam alayhi salam. Adam alayhi salam também recebeu uma ordem, quer dizer, recebeu uma diretriz de Allah para deliciar-se de tudo quanto o Jannat tinha, excepto uma árvore. Ele acabou comendo dessa árvore proibida. Então Allah diz: وَلَقَدْ عَهِدْنَا إِلَىٰ آدَمَ مِنْ قَبْلُ فَنَسِيَ وَلَمْ نَجِدْ لَهُ عَزْمًا. Nós havíamos feito um pacto com Adam antes, mas ele esqueceu-se e não encontramos nele firmeza. وَلَمْ نَجِدْ لَهُ عَزْمًا. Não encontramos nele firmeza. Então, Adam também cometeu um pecado ao comer da fruta proibida, da árvore proibida. Cometeu um pecado. Naturalmente, não foi Adam sozinho, ele e sua esposa Hawa. Então, estamos aqui perante estas criaturas. Por um lado, Iblis cometeu um pecado. Por outro lado, Adam e Hawa, ambos cometeram também um pecado. Estas criaturas não cumpriram com aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala tinha ordenado. Agora, em termos de impacto, o que é que vamos encontrar? Para Adam, Allah subhanahu wa ta'ala diz: Fataba alayhi wa hada. Allah perdoou Adam e depois encaminhou. Fatalaqa Adam min rabbih kalimatin. Adam recebeu depois palavras do seu Senhor. Fatalaqa Adam min rabbih kalimatin. E então, através destas palavras, quando ele pronunciou, Allah perdoou. Quais foram estas palavras? Vem no Surat Al-A'raf. Ele e sua esposa Hawa disseram: Qala Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Eles ambos disseram: Oh Allah, perdoa-nos, se não fores compassivo para conosco, nós iremos nos contar entre os extraviados. Então, a partir daí, Allah perdoou Adam e Hawa. Quanto a Iblis, não teve o mesmo destino. Não teve o mesmo destino. Allah disse-lhe: Wa inna alayka la'nati ila yawm yub'athun. Quer dizer, a minha maldição te perseguirá até o dia em que eles forem ressuscitados. Então, Adam foi perdoado. Iblis não foi perdoado. Por quê? Por que que Allah perdoou Adam e não perdoou Iblis? Algumas pessoas poderão dizer rapidamente que não, Adam foi perdoado porque ele próprio arrependeu-se. Mas Iblis não se arrependeu, e isso é verdade. Porque Adam recebeu palavras, e ele proferiu essas palavras, manifestou arrependimento, e Allah perdoou. Mas Iblis não manifestou esse arrependimento, porque quando Allah pergunta a Iblis: Qala ya Iblis ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk. Por que que tu não fizeste sijda depois de ouvires a minha ordem? Iblis, em vez de dizer que ya Allah, falhei, perdoa-me, não, ele disse: Qala ana khayrun minhu. Disse: Eu sou melhor que ele. Eu sou melhor que Adam. Por que que vou me prostrar diante dele? Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Criaste-me de fogo e criaste-o de barro. Então, não é possível alguém criado de fogo prostrar-se diante de quem foi criado de barro. Adam não fez isso. Então, Adam foi perdoado porque ele mostrou-se arrependido. Iblis não foi perdoado porque ele não se mostrou arrependido. Mais uma pergunta, estimados irmãos. Por que que Iblis não se arrependeu? E por que que Adam se arrependeu? Então, aí temos que voltar para a natureza do pecado cometido por cada um deles. Embora os dois, Adam e Iblis, tenham cometido pecado, mas em termos de natureza, eram pecados diferentes.
É por esta razão que os nossos conceituados álimos, eles explicam-nos que os pecados que o ser humano comete podem ser divididos em duas categorias. Existem pecados que vêm do coração e eles chamam-se de ma'asil qulub, pecados do coração. E depois existem pecados que vêm dos membros, chamam isso ma'asil jawarih, são pecados dos membros, dos órgãos, tirando o coração. Mas no fundo, todos os pecados começam lá do coração. Por quê? Porque Imam Abu Hamid al-Ghazali, no seu livro Ihya Ulumuddin, explica-nos isto, que o coração no corpo humano é como se fosse um comandante que dá ordens. E os restantes membros do corpo humano são simplesmente súditos que executam as ordens do comandante. É por esta razão que qualquer que seja a mudança que se pretende empreender num ser humano, se ela não começa do coração, essa mudança não será eficaz. E o Corão al-Karim aponta-nos para o ponto essencial de onde deve partir qualquer mudança no ser humano. É o coração. Allah diz, "Inna Allah la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Allah não muda a situação de qualquer povo até que ele mude o conteúdo do seu coração. E o Nabi sallallahu alaihi wa sallam diz, ala wa inna fil jasad mudghatan idha saluhat saluha al jasad kullu wa idha fasadat fasada al jasad kullu ala wa hiya al qalb. Dentro do corpo humano há um pedaço de carne. Se este pedaço de carne estiver saudável, o corpo todo também fica saudável. Se deteriorar, o corpo também todo vai se deteriorar. E esse pedaço é o coração. Então, na verdade, todos os pecados que nós cometemos começam do coração. O coração é que projeta, planeja e os membros simplesmente vão executar. Então, se esta é a realidade, como é que os álimos dizem que há pecados do coração, pecados dos membros, se todos eles vêm do coração? Estimados irmãos, voltamos para a questão que estávamos aqui a explicar. Iblis não se arrependeu, mas Adam arrependeu-se. Por isso, o resultado veio também diferente. Adam foi perdoado, Iblis não foi perdoado. Isto tudo tem a ver com a natureza dos pecados, tanto de Iblis como de Adam. Não eram pecados iguais. Havia uma grande diferença. E é isto que nós precisamos perceber. Porque às vezes preocupamos-nos com coisas secundárias e não passamos em revista para coisas perigosas. E achamos aquilo, quer dizer, uma coisa tão normal e não nos preocupamos. A natureza do pecado do Shaytan. O pecado cometido por Shaytan é o tipo de pecado que tem como motivação o ego. O ego da pessoa. E o ego gira em torno da personalidade da pessoa. É o eu interno. É a pessoa. Então, há pecados que têm como motivação o ego. São esses pecados que os álimos chamam de ma'asil qulub. Pecados do coração. O ódio, a inveja, a arrogância. Isso tudo são exemplos desse tipo de pecados. E foi o pecado que Shaytan cometeu. Reparem na resposta de Iblis quando Allah lhe perguntou. Qala ana khayrum minhu, eu sou melhor que ele. É o ego. Eu sou melhor. Não sou igual. Não sou inferior. Sou melhor. Se sou melhor, este, em relação a mim, é inferior. Por que eu vou me rebaixar diante de uma criatura inferior a mim? É o ego. O pecado de Adam, alaihi salam,
é um pecado cuja motivação é simplesmente o desejo. Na linguagem do Corão chama-se shahwa. Shahwa, desejo. E desejo, estimados irmãos, diferentemente do ego, o pecado cuja motivação é o ego é um pecado quase permanente. Oculta, quer dizer, este pecado é tão oculto que a pessoa não chega a perceber que ele está sob efeitos deste tipo de pecado. É por isso que dificilmente ele arrepende-se. Por quê? Não se arrepende porque ele acha que está certo. A falha está no outro, não está nele. Então, é um pecado que afasta a pessoa do raio de pensar em se arrepender. Porque arrepende-se quem sabe que errou. Ele acha que não errou. Então, como é que vai se arrepender? O pecado é por essa razão que o pecado de Iblis, o que é que Allah diz? Fasajadu illa Iblis, excepto Iblis não fez sijida. Por quê? Aba, negou. Negou por quê? Wastakbara, foi soberbo. Wakana minal kafirin. Leva para essa distância aí. Adam alayhi salam, Allah diz: Walaqad ahidna ila Adam min qablu fanasiya. Nós havíamos feito um pacto com Adam, mas ele esqueceu-se. Então, o desejo leva ao esquecimento, à distração, à negligência, mas não elimina a natureza do imã. Porque o desejo o que é? O desejo é uma apetência. Tem muito a ver com a nossa sensação. Alguém, por exemplo, ouviu falar de uma bebida, por exemplo. Agora uma bebida que está aí, quase já é popular, muita gente, onde você passa, toda a gente compra aquilo, é mais barato também. Chilar. Então, o shaitan aqui, a pessoa vem de escolher. Mas eu vejo toda a gente compra, isso deve ser algo bom. Então ficas com aquela sensação, quem me dera se eu pudesse provar um pouco, só para sentir aquilo que as pessoas sentem. É um momento de desejo. Sabe, um momento de desejo não é longo. Porque depois você sentir aquela sensação de prazer com aquele pecado, aquela sensação é momentânea. Quando passa, aparece o arrependimento. Mas por que que eu fiz? Por que que eu fiz? Porque o sabor já passou, se é que tem sabor. Já não estás a sentir. Agora vem o arrependimento. Foi um momento de esquecimento, fraqueza de vontade. A carne é fraca, mas no fundo a pessoa não é que não crê em Allah. Crê. É por isso que a probabilidade no pecado de desejo, a probabilidade de se arrepender é maior. No pecado do orgulho do coração, no pecado do ego, a probabilidade de continuar no pecado sem se arrepender é maior. Então, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam vem nos explicar, marca a diferença entre estes dois tipos de pecados. Vejam que o Nabi alaihi wa sallam, em relação ao pecado do ego, diz: La yadkhulu al-jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin. Não entra no jannat quem tiver em seu coração a porção de um átomo de vaidade ou orgulho. O Nabi vedou o jannat para essa pessoa. Pouco só de vaidade ou orgulho, você não entra no jannat. É pecado do ego. O Nabi alayhi salatu wassalam, o que é que diz num outro hadith? Diz: Dabba fikum da'ul umami qablakum. Quer dizer, já está entre vós a doença dos povos antepassados. Qual é? Al-hasadu wal-baghda. A inveja e o ódio. Wahia al-haliqa. E o ódio é al-haliqa. Al-haliqa é aquela máquina que se usa para rapar o cabelo.
Quando vais na barbearia, usas a máquina para rapar o cabelo, chama-se al-haliqa. Então, o Nabi al-Sulam disse: La aqulu tahliqu al-sha'r, walakin tahliqu al-din. Eu não digo que esse haliqa, esse bagdá, esse ódio rapa o cabelo, mas rapa o din. Quer dizer, em termos de din, você fica careca. Então, ver as consequências do pecado do ego é isto. Entretanto, para terminarmos, no pecado do desejo, o Nabi alaihi salatu wassalam confirmou o imã da pessoa. Ele sim cometeu um pecado, bebeu, fez outras coisas, mas não lhe retira o imã. Abu Dharr al-Ghifari, radiyallahu anhu, certa vez ele diz: Ataitu an-Nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa alaihi thawbun abyad wa huwa na'im. Uma vez fui ter com o Nabi alayhi salatu wassalam e ele cobria-se com um pano branco e estava a dormir. Abu Dharr al-Ghifari voltou, não acordou o Nabi. Thumma ataituhu wa qad istayqadha. Depois fui ter com ele novamente e ele já estava acordado. Faqal, então ele disse-me: Ma min 'abdin yaqulu la ilaha illa Allah. Ma min 'abdin qala la ilaha illa Allah thumma mata 'ala dhalika illa dakhala al-janna. O Nabi está a dizer para Abu Dharr al-Ghifari: Todo servo que diz la ilaha illa Allah, não há outro Deus excepto Allah, e morre com essa palavra, entra no Jannah. Abu Dharr al-Ghifari disse: Ya Rasul Allah, wa in zana wa in sarak, mesmo que ele tenha cometido adultério e tenha roubado. O Nabi disse: Wa in zana wa in sarak, mesmo que ele tenha cometido adultério e tenha roubado. Abu Dharr al-Ghifari voltou e disse: Ya Rasul Allah, wa in zana wa in sarak, o mensageiro de Allah, mesmo que tenha cometido adultério e tenha roubado. O Nabi disse: Wa in zana wa in sarak, mesmo que ele tenha cometido adultério ou tenha roubado. Abu Huraira não se sentiu feliz, voltou pela terceira vez: Wa in zana wa in sarak, mesmo que ele tenha cometido adultério e tenha roubado. O Nabi a.s. disse-lhe assim: Wa in zana wa in saraqa ala raghmi anfi Abi Dharr, mesmo que ele tenha cometido adultério, tenha roubado, ele entrará no Jannat, nem que isso desgoste Abu Dharr. Mesmo que você não queira, ele vai entrar no Jannat. Vejam que nos pecados do desejo, enquanto você morrer com a palavra La ilaha illallah, tens o Jannat garantido. Por quê? Porque a probabilidade de se arrepender é maior. Os pecados do ego, a vaidade, o ódio, a jactância, não é? A probabilidade de não se arrepender é maior, por isso mesmo o Nabi vedou o Jannat a essa pessoa. Estão a ver, estimados irmãos? É isso que nós queríamos deixar aqui como recordação. Porque às vezes nós pensamos, quando olhamos alguém está a beber ou cometeu aquele pecado, este nunca mais, este não vai entrar no Jannat. Quem é este? E depois vamos ver pessoas que estão todos os dias com a testa no chão a fazer sijda, mashallah, tasbih, tudo, sunnah não deixa, jejum, segundas e quintas, tudo, faz aquilo tudo, mas o coração está cheio de ódio, o coração está cheio de malícias, o coração está cheio de vaidade e orgulho, e ele acha-se superior em relação aos outros, e pensa que ele está mesmo, o talhão dele está no centro do Jannat. Como é possível? Preocupemos-nos com esses pecados do ego. Não há melhor coisa do que a humildade. Aquela pessoa que você pensa que não tem perdão porque consumiu álcool, ela amanhã pode se arrepender e entrar no Jannat. Você continua nas suas enfermidades. Então temos que ter muito cuidado. Não há melhor coisa do que a humildade e a simplicidade. Era isso que eu queria trazer como uma recordação para cada um de nós, começando por mim e para todos nós, que Allah subhanahu wa ta'ala nos agracie com a sua misericórdia e nos abençoe. Allahumma inna nas'aluka wa anta khairu mas'ul.
اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش الموحدين في كل مكان يا رب العالمين وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين الحنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي عليهم صحائب رضوان الله وعلى سائر الصحابة أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة.